O cenário político, né? 2024 começou do jeito que a gente achou que começaria: um caos total e os caras tentando, tentando, tentando de tudo para ferrar o povo brasileiro. Ah, mas eles querem ferrar o Bolsonaro. Não é só ele, né? É todos que acreditam nele. Se você acredita nele, eles vão querer te lascar, te ferrar, tirar tudo e como dizem eles esse tipo de pessoa é, tem eles querem tirar tudo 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 infelizmente é mais um ano aí para a gente ver o Brasil indo de mal a pior não é um desejo jamais desejaria isso né jamais a gente desejaria isso para a nossa nação para o nosso país mas é o que está desenhado né tá tudo desenhado tudo no cronograma bem feitinho deles aí e destruição, pelo menos é o que parece, do país, para que não tenha pessoas com um pouquinho de inteligência, porque quando elas começam a ganhar mais, elas já não querem mais votar na gente, né? Quem disse isso foi o pai é, dos pobres aí, segundo muita gente, idiotalizada. Será que <laughs> dá para dizer isso? Tem muita gente ignorante, infelizmente, né, gente? Muitas pessoas ignorantes que acreditam ainda nessa promessa de picanha que eu paguei aqui. Aqui não, né? Na cidade onde eu estava lá. 85 o quilo da famosa picanha. E eles prometeram que iria baixar o preço, né? Infelizmente, ao invés de abaixar, pelo menos lá, subiu e subiu. Muito valor, mas é o que o povo escolheu, é o que a maioria, segundo as maquininhas poderosas, é, escolheu, né? Só que essas maquininhas não se refletem nas ruas, até mesmo porque é um pessoal bastante ignorante, né? Quanto mais ignorante o próprio pai deles falou que eles são burros, né? De apertar o um botãozinho a favor dele, não sou eu que estou falando. Tem um vídeo do pai deles aí falando. E quando eles conseguem um grau de inteligência maior não aperta mais o botão deles então o pai deles chamou os filhos deles de burro. quem vai questionar ele posso dizer que ele está errado não posso e ele mesmo falou.